Meus amigos, eu estou aqui na Cristais de Gramado, ao lado de Telmo de Freitas, para a gente falar dessa novidade que é o jantar às cegas. Você está acostumado a vir aqui no cristal, nos Cristais de Gramado para assistir o show de como é que é feito um cristal, visitar a loja, mas jantar, essa experiência é nova. Da onde veio essa ideia, Telmo? Olha, um dia eu estava na minha sala, que é uma sala que não tem janela, e faltou luz, faltou energia. E quando faltou energia, ficou escuro, mas completamente escuro. Nós temos aqui na Cristais de Gramado um slogan que é Cristais de Gramado, onde cor e beleza tomam forma. E no escuro não tinha cor, não se via, não se percebia a forma. E nos pusemos na hora, assim, viajando, como seria fazer arte, que é o que nós fazemos com o cristal, como seria fazer arte sem ver, no escuro? O que seria perceber? E é um gosto nosso, pessoal, de família, quando viajamos, ir a jantares às cegas pelo mundo. Nós fomos a três lugares diferentes e nos inspiramos nisso e fizemos, tropicalizamos esse jantar às cegas, trouxemos para o estilo gramadense, que é uma régua muito alta, quisemos entregar bastante, mais ainda do tanto que gostamos mundo afora. Daí surgiu essa ideia, a nossa inspiração. Como o nosso negócio é fabricar cristal, não é teatro, não é jantar, nós contratamos um diretor de teatro, Davi, que é bastante conhecido. Sim. Davi foi diretor aqui do Natal, de vários espetáculos e tal. E fez uma peça muito competente, de humor, que tem várias surpresas para vocês. Logo vocês vão... Então o jantar tem uma peça. Tem uma peça sensorial, é uma imersão muito grande e totalmente no escuro, não é vendado, gente. Sim. As pessoas, algumas pessoas têm o desconforto daqueles primeiros minutinhos sem ver. Não dá para ver nada? Nada, absolutamente nada. E como é que você vai ver uma peça no escuro? Vai sentir com o coração, vai imaginar a peça. Na saída temos surpresas e aí vai se comparar com o que está imaginado, idealizado por quem está ouvindo. E o jantar tem entrada? Como é que funciona? Então, também é surpresa, mas vamos já contar um pouco. São 7 finger foods, 7 pratos, são comidos com a mão, água à disposição, vinho que é servido no escuro, é um desafio, mas até agora não derramamos uma gota em ninguém. Tá tudo dando certo. Bom, eu não tenho como mostrar para vocês lá dentro, porque como ele disse, é tudo escuro, né? Mas quando eu sair, eu vou contar a experiência para você. Então, quanto que custa? Aonde que as pessoas podem comprar? Tem que fazer reserva? Como é que é? Olha, podem fazer reserva no site da Cristais Gramado, Jantar às Cegas Gramado, R$229 por pessoa, 2 horários ao dia, um que é às 19h30, outro às 21h30, apenas 80 lugares. É bastante restrito, é uma ocupação que tem quase que dado lotação, mas estamos apenas no começo. E é uma temporada, né? E é uma temporada, é apenas até 31 de janeiro. Olha então, vou contar para você depois como é a experiência, e aí você já faz a sua reserva para participar também aqui dessa novidade da Cristais de Gramado. Obrigado, Telmo. Vamos Obrigado. Ver. Até a volta. Quando eu sair, eu conto. Gente, eu acabei de sair da sala escura. E realmente ela é escura daquele jeito que você passa a mão assim, você não vê nada. É uma experiência incrível. E aqui do meu lado está o Davi Souza, que é o diretor do espetáculo, que lá dentro tem um espetáculo, que sinceramente me remeteu à era de ouro do rádio. Que você está ouvindo ali e você imagina você, né, naquele local. Né, e o bacana também é quando tem algumas coisas assim, de cheiros que você sente... de água, então assim, e o que mais me emocionou foi a saída. Eu tenho que dar esse spoiler, Gente, no final você descobre que duas atrizes do espetáculo, elas são cegas. Gente, essa é a Ana Lu Faria, uma das artistas que vão estar no espetáculo desse jantar às cegas. E você é uma das únicas circenses deficientes visuais do Brasil, né, Ana? Sim, sim. Conta pra gente como foi isso, Ana? Como foi pra você entrar nesse mundo, ensaiar, conseguir fazer tudo o que você faz? Na verdade, assim, eu já comecei enxergando muito pouquinho. Me formei em educação física e aí em 2010 eu perdi totalmente a visão.
e tive que me reencontrar nas artes do circo e do teatro, né? E assim, me emocionou muito também, porque o meu pai, ele também perdeu a visão. Ele perdeu a visão há 8 anos atrás. Sim. Ele tem 81 anos e ele perdeu a visão. E assim, eu me senti na pele dele, né? Como é que é. A gente, é muito difícil, assim. Eu acho que é mais difícil ainda para quem perde do que para quem nasce, né? Sim, sim. E para você estar nessa experiência, Ana, conta pra gente, de fazer um teatro onde as pessoas entram no teu mundo e não você entra no mundo delas. Sim, eu digo que a gente está na nossa zona de conforto, né? É o teatro às cegas, né? O jantar às cegas, ele proporciona isso pra gente. E ao mesmo tempo também proporciona algo que é indescritível. É fazer com que o outro, por alguns minutos, possa estar no nosso lado, né? Sentir o que a gente sente, né? É claro que não vai ser a mesma coisa, mas pelo aquele tempinho que ele fica dentro da sala, no escuro, ele vai sentir um pouquinho do que a gente passa. E é realmente, assim, é muito gratificante quando a gente recebe o retorno das pessoas, né? Eu fico muito feliz. Eu digo que quando eu consigo tirar a treva da pessoa, que seja por um minuto, eu já ganhei o dia. Ana, parabéns. Foi um prazerzão te conhecer. Obrigada. Isso é emocionante. Eu fiquei emocionado. E eu queria dar o parabéns a vocês e saber como foi montar esse espetáculo, como foi encontrar esses artistas. Eu tô todo arrepiado, assim, falando contigo aqui, porque eu falei pro Thelmo, quando o Thelmo me chamou, eu disse, cara, parece que o universo conspira, porque a Ana Lu, que é uma das atrizes que faz circo, eu conheci ela em Gramado. Ela é do Rio e ela veio com um amigo dela. Ela é trapezista, ela, né? Ela é uma das únicas circenses cegas do Brasil e uma das únicas do mundo, né, que faz aéreo. E aí o Dirceu me disse, tem uma amiga que é cega e faz circo, ela quer muito te conhecer. Na época eu estava dirigindo A Magia do Noel, o desfile, e ela disse que ela queria participar do desfile, só que o desfile já tinha começado. Fui tomar um café com ela, do café a gente montou um espetáculo, Vejo o Mundo com Outros Olhos, apresentamos durante a pandemia, e aí o Thelma me chama e diz, cara, eu tenho uma atriz. E aí eu chamo a Ana diz, Davi, eu vou, quero muito. E eu tenho uma grande amiga minha, que é a Sara, que é cantora e é atriz e já fez teatro cego. Eu digo, não acredito. Sim, olha o universo. Aí o Diego Max, é um argentino, a gente fez um filme sobre Caravaggio, lá em Farroupilha, com o Luciano Zafir, com o Cristiano Oliveira. E lá nós criamos uma amizade já de 20 anos, né? E ele também já fez teatro cego. Então o mundo... Aí o Marcelinho já trabalhava comigo e só as coisas foram se encaixando. Mas como tu falou, né, da era de ouro, do rádio, a gente pensou muito nisso quando começou o trabalho. Porque eu escutava da minha mãe e do meu pai contando e tal. Eu digo, cara, olha só... As novelas eram em rádio? Isso, as novelas... É, você tinha que imaginar. Tinha que imaginar. E acho que isso que a gente fez aqui. A gente consegue fazer com que o público viaje junto, sabe? Uma experiência que a gente também vive e entende um outro mundo. Na verdade, eles estão no nosso mundo se encaixando. Agora nós, num espetáculo como esse, a gente se encaixa no mundo deles e vê o quanto que não é fácil, entendeu? Não. Tanto que no começo tem gente que sente um desconforto, com aquele breu total. Uhum. Mas aí depois você vai se acostumando e vai entrando naquele mundo. Né? A sensibilidade, ela aflora, daí tu vai tateando, tu vai vendo, isso aqui... Eu não sei como é que foi pra ti a questão do paladar. O paladar, né? Tu a gente começa a identificar as coisas, né? O que será isso? Porque as pessoas não sabem o que elas comem, né? Não. A gente não fala não cardápio. Não sei ainda o que eu comi. Só pede se tem restrição, né? Se tem alguma restrição, é feito um pratinho especial para as pessoas, né? Que tem restrição em alguma coisa. Mas que bom que você gostou, fico muito feliz. Parabéns mais uma vez a vocês. Obrigado, tá? E, gente, obrigado. Vale a pena, viu? Venham para a experiência. Aproveita que é só até 31 de janeiro. De 2023, tá? A gente não sabe se vai ter outra temporada. Tomara que tenha. Mas vale muito a pena. Então, venham. Já reserva aí o teu lugar aqui no site da Cristais de Gramado. Obrigado. Valeu.